Olá, meus amores! Estou de volta com mais uma dica para o nosso canal. A dica de hoje é desse lacinho super lindo e delicado, pessoal. Olha que amor esse lacinho! Eu amei, tá? Eu vi o vídeo no canal da Três Marias, tá, pessoal? E ele não tinha nome, estava como laço escolar, tá? Parzinho. Eu fiz ele nessas cores aqui. Iremos fazer nesse azul com essa fita aqui, ó. Essa fita maravilhosa que você encontra com a Bia Fitas, tá? Que é parceira do canal. Todos esses materiais, pessoal, você encontra na loja da Bia, tá? Ela vende kits, vende bastante fitas. Essa eu tô usando aqui, ó. É a Iama, ela tem todo tipo de marca e material, tá? Você, minha aluna, que for fazer sua comprinha no site da Bia, você usa o meu cupom de desconto, que é Mimos da K5, você ganhará 5% de desconto. E tem mais uma grande novidade, tá? Então aproveite que se você pagar no Pix, você também vai ganhar 10% de desconto. Então, pessoal, aproveite todas as informações, tá? O link do site ficará aqui na descrição deste vídeo. Super recomendo a Bia para vocês, uma pessoa aí de super confiança. Então, se você já gostou do vídeo de hoje, deixa aí o seu like, que é importante para mim. Se inscrevam no nosso canal, não esqueça aí de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma dica aqui do canal. Me sigam lá no meu Instagram, @camilamimosdaka. Eu posto tudo em tempo real. Deixa aí o seu comentário se você gostou dessa belezura de hoje. O seu comentário é muito importante, que eu fico sabendo se você está curtindo os conteúdos do canal. E compartilha muito, muito este vídeo, que você também estará me ajudando bastante. Então, bora lá aprender essa lindeza de hoje. Vamos lá, pessoal. Então, para esse lacinho, vamos precisar fitinha número 9, são três pedaços de 21 centímetros, tá? E um pedaço de 15 centímetros, tá? Para esse laço. Que vamos fazer? Esses três aqui, ó, essa fitinha aqui era super linda, tá maravilhosa, mas tem que ter cuidado que ela queima muito fácil na hora de selar. Então, ó, tem que ser muito rápido e com cuidado, tá? Aqui selou direitinho, é só ter cuidado. Mas ela é ó, maravilhosa. Ó. Essa parte, a outra, não adianta que os cachorros começam. A outra parte também. A outra parte também. E essa aqui, ó, vamos deixar para depois. Todas essas partes aqui, vamos dobrar ao meio e vamos marcar com isqueiro. Pode marcar bem, tá? Só cuidado também para não queimar a fita. É muito importante você deixar a marcação, porque vai te ajudar muito na montagem do lacinho. É um laço fácil, só requer mesmo atenção na hora de montar, para que ele fique certinho e não fique torto. Vou dobrar aqui, ó. Marca bastante. Aqui está ótimo, vai dar para visualizar bem, ó. Ela desfia bastante. Ó, vou dobrar aqui e vou fazer isso por enquanto nessas três. Feito isso, você vai precisar uma colinha. Eu vou usar essa cola aqui, a Pegamil, tá? Você também encontra no site da Bia, ou uma cola de silicone. Lá também tem vários tipos de cola. Cola quente eu não recomendo, porque na hora de alinhavar fica muito duro. Então, eu não sei, pessoal. Eu não gosto muito, tá?
de unir aqui esse lacinho com cola quente, não. Você vai juntar e colar aqui, ó. Passando, ó, pouquinha coisa, quase meio centímetro, tá? Você vai fazer isso e deixar secar. Vamos fazer isso nas três partes. Pode passar a cola. Vamos lá, pessoal. Como eu tô gravando, não vou esperar secar muito, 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 tá? Vamos pegar o primeiro. A parte da emenda vai ficar para baixo, tá? Deixa eu colocar para cá. Para baixo, tá certo? O que que você vai fazer agora? Você vai fazer assim, ó. Vai fazer esse movimento aqui. Só pegar e fazer esse aqui, ó. E vai colocar bem no meiozinho aqui, tá, pessoal? E agora você vai organizando aqui. É como se fosse fazer o laço folha, tá vendo? Ó. Só colocar o dedo e ir arrumando direitinho, tá? Ó. Essa partezinha aqui, tá vendo? Ela vai ficar com o bico de pato. E essa aqui abertinha, a gente vai deixar aberto, que são essas duas. Essa partezinha que faz isso aqui, ó, vai ficar abertinho. Então, eu vou colocar, deixa eu pegar aqui um biquinho de pato aqui. Deixa o bico de pato bem aqui, tá? Agora a gente vai pegar o outro, vamos fazer a mesma coisa, colocar a emenda para baixo. Aquele a gente fez assim, né? Agora a gente vai fazer ao contrário. Faz ao contrário. Colocando no meio, tá? E aqui, ó, tá vendo que eu tô puxando com o dedo? A gente vai arrumando essa partezinha aqui, tá? Certinho, pessoal. Tá certinho, coloca logo o bico de pato e essas duas partes abertinhas vão se encontrar, tá? Então, deixa assim, ó, assim. Pego a outra parte, tá? Da emenda para baixo e agora a gente vai fazer, tá? A mesma para qualquer lado. Vou fazer para esse. E vamos centralizar e vai arrumar direitinho. Ó, o próprio dedo você vai ajeitando, tá? Aquele, pessoal, esses dois deixamos assim. Só que esse aqui que vai na parte de dentro vai ser ao contrário. Então, vira que a gente vai usar essa partezinha aqui. Agora é só questão de arrumar, tá? Vou colocar aqui. Vamos pegar primeiro esse, ver se tá tudo certinho e vamos colocar aqui dentro, tá? Só colocar aqui, acomodar bem aqui dentro, tá? Se você tiver que chegar mais para lá, você vai chegar. Eu prefiro, tá? Primeiro ver aqui, ó. Aqui você tem que ver se tá mais ou menos certo. E vamos colocar o outro, ó. Só abrir e colocar. Peraí, que aqui o bico de pato foi demais. Ó. Vai colocar ele aqui dentro, acomodar bem, tá? Aqui eu vou tirar e vou colocar bem certinho. Aqui a gente vai ter que ir arrumando, é assim mesmo, tá? Tiro daqui, empurro mais até você ver que está bom. Centraliza aqui, ó. Questão agora só de arrumar. Para mim aqui já está ótimo. Vou colocar aqui. E esse, vou colocar aqui. Olha aqui, tá? Ficando bem assim, tá vendo como aqui é importante? Porque a gente vai ver aqui se tá certinho. Deixa eu arrumar aqui, isso aqui ainda não tá do jeito que eu quero. Prontinho. Tá arrumadinho? Coloco aqui. Agora, deixa o reservado, eu vou pegar esse aqui, que é o gravatinha, tá, pessoal? Então,
Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Vai selar. Vou dobrar o meio. Marca bem, tá? Que aqui é onde vai ser o alinhavo. E agora a gente vai fazer o nosso gravatinha normal, tá, pessoal? Passando, tá? Um pouco, quase meio centímetro. E aí, ó, pra me ajudar, eu vou colocar esse alfinetinho pra não me perder. Só aqui mais ou menos, tá? E aí, o que que eu vou fazer? Pegar e vou posicionar bem no meio aqui da marcação, tá? Tenta colocar certinho, ó. Senão, gente, vai dar ruim. Ó, um e pouquinho. Quase um e meio, tá? Para cada lado. Tá, pessoal, o primeiro pontinho a gente vai pegar aqui bem no meio, tá? Tenta colocar bem no meio. O segundo vai pegar aqui mais ou menos na parte branca, bem no comecinho. Tá um pouco duro aqui por conta da colinha, então vamos fazer assim. Agora eu já posso até tirar, tá vendo? Que me facilitou. E vamos fazer pontos largos, ó. Três, quatro, cinco, ó. Vai pegar bem aqui, ó. Cinco na pontinha, na parte branca. E o sexto, a gente vai organizar e colocar aqui no meio, igualzinho o outro. Prontinho, pessoal. Agora é só questão de puxar. Muitas meninas me perguntam qual é a linha que você usa. Eu uso linha de pipa, porque é muito resistente e dificilmente vou puxar esse aqui e vai arrebentar, gente. Puxar, mas vamos com tudo que vai. Tem que ser essa linha. Uma linha bem resistente aí que você tem. Aqui você vai ajudar o lacinho, tá? Aí moldando mesmo. Ó. Tá vendo? É assim mesmo. Enquanto você dá a volta, você vai arrumar o seu laço. E olha que lindo que já está ficando esse lacinho. Olha que tudo! E também você encontra, tá? Na Bia Fitas, esse é o de 6 centímetros. Vamos passar a colinha aqui, ó. Coloca bem no meio. E aí, vamos pegar essa fitinha aqui, ó. Que é a combinação, a fita número 2, tá? Vem assim os dois juntos. Abre o bico de pato, passa a colinha no meio e vou centralizar isso aqui, ó. E agora a gente vai dar as voltinhas. Eu vou dar duas voltas, tá? Abre. E pronto, vou cortar e finalizar esse lacinho super lindo. Gente, eu amei real esse laço. Achei uma gracinha. Pessoalmente, ele é muito fofinho, tá? Ó, passa a colinha. Abre e finaliza aqui dentro. Essa parte aqui a gente passa a colinha também pra esconder o acabamento.
prontinho, gente. Olha a delicadeza desse lacinho, tá? Para as princesas. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, deixe o seu like, compartilha muito, muito este vídeo, que você me ajuda no crescimento do nosso canal. Até um próximo vídeo e tchau, tchau!